Qual bordo vamos? Aqui mesmo, esse. Pode ir. Pode deixar esse barco sozinho com esses caras aí. Você viu? O cara já ia se aproximando aqui, ó. Eles só vieram pra cá pra isso. É, para ver que merda aconteceu. Parece que deu. É, mas olha lá, veio, não sei o que. Não falou nem com a gente. Hã? Nem falaram com a gente. É. Caralho. Dá pra limpar bem. Tá, caiu aqui. Caiu. Caiu? Já era. Não quer aproveitar pra raspar, não? Vou fazer mesmo. Quer ficar no bote, mas não vai se molhando. Não sei se os bichos vão estar comendo. Parece que sim. Pega lá o... Não, pega o cacete. O quê? Então eu subo e pego. Vou pegar a espátula. Então pega, para no cabo, rema, né? Rema. Não dernou tanto não, mas eu já dernei de aparecer a... Olha o hélice ali, Felipe. O hélice, hã? Olha o hélice ali. De aparecer pra fora da água, Marcel, lá em Maraú.